Muito obrigada, Sra. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado, as senhoras e os senhores deputados. Duas matérias que vou colocar em cima da mesa. Em primeiro lugar, as unidades de apoio ao alto rendimento na escola e, em segundo lugar, o voluntariado jovem para a natureza e florestas. Relativamente ao primeiro assunto, portanto, é de todos nós conhecido ou conhecidas as dificuldades que os alunos atletas têm e atletas de alto rendimento têm na conciliação entre a sua vida escolar e os exigentes trabalhos em termos de treinos intensivos e até ausências às vezes prolongadas das escolas. E, portanto, esta conciliação torna-se muitas vezes difícil para os alunos, para os jovens atletas, para as escolas, para as famílias. Nesse sentido, o Governo criou o projeto piloto, que são as unidades de apoio ao alto rendimento na escola, as UAR. Nós sabemos do sucesso destas unidades de apoio aos alunos atletas. Aquilo que sabemos que foram criadas unidades de apoio e que se perspectiva um aumento dessas unidades, a questão que eu coloco é esta: que avaliação é feita pelo Ministério até este momento das UAR e que expectativas poderão ter os nossos alunos atletas, atendendo a que já se prepara o próximo ano letivo e estes alunos precisam de um apoio permanente para poderem conciliar as duas vertentes da sua atividade. Em segundo lugar, o voluntariado jovem para a natureza e florestas. Estes mesmos jovens estão cada vez mais ativos e mais mobilizados para questões que durante muito tempo passaram um pouquinho à margem, nomeadamente a sensibilização para a preservação ambiental. Nesse sentido, o Governo criou o programa Voluntariado Jovem para a Natureza e Florestas para voltar a possibilitar anualmente a operacionalização de um programa de voluntariado dedicado ou voltado para a juventude. Engloba este programa jovens com idades compreendidas entre os 18 e os 30 anos. As entidades promotoras são uma diversidade de entidades, desde entidades governamentais, autarquias locais e outras entidades que, de caráter mais individual, portanto, que prestam apoio. A questão que se coloca é esta: Sr. Ministro, que impacto está a ter este programa no que diz respeito a entidades organizadoras de atividades, bem como ao número de jovens envolvidos? E nós sabemos que a nossa juventude está cada vez mais desperta para questões relacionadas com a preservação do ambiente e das florestas.